chuva. Dá uma olhada aqui para vocês verem. Quantos coquinhos de olivar que caiu aqui, ó, e que secou, ó. E olha só. Olha só. Esse é o pé. Olha. Vai embora, ó. Que bênção de Deus, ó. Antigão que só ele, ó. Tem vaca, mas também... Gente, agora não tem o que falar, hein? Isso aqui não foi eu que desenhei, não, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Olha o próximo passo dela lá. Tem aqui outro. Ó. Cadê? Um, dois, três, quatro. É que tá misturado com o das vacas, né, filho? Aqui, ó. É, tem da vaca, tem vaca aqui, também. Aqui, ó. Ele mostrando pra nós aqui. Um, dois, três, quatro. Deixa eu pegar ela, bem. Tem uma, cinco. Tem. Opa, opa, peguei. Ali, ó, aquela pedra ali? Escuta. Que bonitinho, ó. Agora é gostoso demais. Aí. Aqui o caiaque desce, Caí, pô. É. Então, não tem subir depois. Aqui com certeza vai ter. O rato. Olha aí. A bichona tá apreensiva, tá ativa. Vê se é bonito. Aqui, olha. Lindo, lindeza aqui, aqui. Você assustou? Meu pau tá aí, mano. Você pega ele? Aqui, ó. Aqui, ó. Eu tô vendo aqui, ó. Ó. Aí, ó. Olha a chuva, gente. Não pegou. Boas capivaras ali, bastante. Ah, ó. Verdade. Verdade, galera. Aqui, ó. Vocês vão ter que engolir o celular e a câmera pra olhar. Fiquei lá. Lá. Correto? E aí, galera, tá aqui o vídeo, certeza que vão voltar caçado. Pois eu tiro. Tem, bem. Aqui, pessoal, ó. Pra ninguém falar que nós estamos mentindo, ó. Olha os rastros da bichona aqui, ó. Então, todo cuidado é pouco. Aí sabe lá se nós já passamos até perto dela. É. Ah, olha o tamanho. Bonito. Olha, gente, que é bonito o lugar. É grande. É, que é bonito é ela. É paradisíaco. Ela é grande, dona. Bastante capivara, bastante coisa pra comer. Cícero, olha. Você vê que ali no rio, ó. Ele vai até ali, rasinho, depois ele vai assim. Uma vez, né? Gente, toda essa terra vermelha que vocês estão vendo aqui é um formigueiro, tá? Sim, o seu Deca tá lutando, lutando com tudo que ele tem pra tentar acabar com um desse e não tá conseguindo. Só que aí tem uma pedra também, viu, filho? Tem, né? Do outro lado. É. Toda essa terra vermelha aqui que vocês estão vendo é um formigueiro, tá bom? A título de curiosidade. É. E passando uma borboleta daquelas azuis. Foi embora. É, como é que... Ah, você desligou? Não. É, como é que fala? É um condomínio. Condomínio de formiga. Vambora, vambora, tá falando pra trás. Ela não tinha carne? É. Ela comeu alguma coisa aqui, sei lá. Cheiro forte. Pode ser também. Ai. Ali embaixo tem um monte de rastro na lama. Isso é uma madeira que eu peguei ali. Cada um pegou a madeira, a Madalena pegou também. E tá carregando aqui, mas é título de... Título de... Como assim dizer? Uma falsa segurança, né? Porque... Hã? É, pra falar que não tá com nada na mão, né? Agora a onça também sobe em árvore, ela tem que estar andando, olhando para frente, olhando para trás, olhando para cima, né? Mas não há de ser nada, não. Só Deus em todos os lugares. Olha que lugar lindo, ó. Só Deus com nós aqui. Ó. É que nem aquele senhor que falou que ele estava lá comprando uma terra lá no Paraná. E que aconteceu isso aí, né?
estavam andando e o mateiro falou, para aí que tem onça por aqui. Olharam para cima, o bichão tá lá na árvore. O mateiro que falou para nós lá. Ó. Um tronco desse aqui, ela não sobe? Eu acho que sobe, ó. Sai logo, aí. Quebra não, rapaz. Perigoso, viu? Quebra não. Vai tirar mesmo. Segura com a outra mão também, Kaique. Se você vê que uma só não dá, você segura com a outra. Aí, ó. Peraí. Não, dá pra pular. Você vai pular dessa altura aí, rapaz? Melhor, você pode pular e quebrar, aí que é perigoso. É, não sabe. Você não passa isso, isso? Ó, bem. Olha lá, ó. Ai, o pai ficou mesmo, rapaz. O que você fez, rapaz? Eu pego ele. Não para não. Não vai adiantar não. Vamos. Vai cair aí não, Circe? Vambora. Meu pau. Tem uma... O pau que eu tô carregando aqui, ó. Tem uma ponta que alguém fez e jogou lá na mata. Aí eu peguei ele. Que é? Lobinho do campo. Ah, é verdade. Ó, pisou bem na merda. É, pisou mesmo. Lobinho do campo pisou aqui, ó. O raposinha. Raposinha pisou aqui. E ela continuou andando, pisou ali também, ó. Tá vendo? Olha aí. Nós falamos de dar um negócio com o Matheus aqui. Ele falou que é o pé grande, nós dá um jeito aqui da nossa. Nós deixamos o Kaique aí, troca pra você aí. E o Kaique vai virar o menino do mato que é atrás da nossa. Mamar na nossa. Não faz com uma dessa, fazer uma reita. É. Aí deixa essa borracha aí pra ele. Aí vai pra lá aí. Vamos fazer uma reita. Olha o bicho bom, velho. Você que falou, né? Pessoal, nós encontramos um lugar aqui, ó. Que vai aqui por dentro, ó. E vai lá pra dentro, ó. Só que nós não trouxemos farolete, não dá pra ter noção da profundidade ali, ó. Ó, não dá pra ter noção, mas aqui, ó, é uma entrada de animal, ó. Tá vendo? Passa aqui e vai embora. Ó. Ó. Ali onde o Josué tá, né? Uma boa aqui, ó. Que é uma caverna. Pra lá. Ali, assim, ó. Cadê meu dedo? Cadê o dedo pra me mostrar pra vocês? É a toca da onça. Aqui, ó. Aqui eles têm tudo aqui pra ter alimento pra ela, né? Tudo. O circinho ali. A Jana. Já tem até uma pena aqui, ó. Que é certeza que elas comeram. Ó o menino aqui, o Matheus. Dá pra deixar a câmera de vermelho. Para, amor, não fica colocando isso no buraco, não. Eu avei bui com ele no buraco, sim, rapaz. Saiu um largado, mas quase morri de infarto. Achei que era uma cobra, que era um monstro, que era a boca dele, né? Ai, ai, ai. Falei assim, nossa, senhor, porque é hoje, meu fim. É hoje, meu fim. Pequeno largato. Já viu o dia que você relou. Vamos subir? Vamos. E o barulho do largato faz é feio. Lá tem uma pedra atrás daquela moita de mato. E eu fui olhar pra pedra que eu achei lá, ó. Coisa mais linda, ó. E já viu a gente, né? Opa. Muito longe, eu não tô com o meu monopé. Graças a Deus, um belo de um passeio. Até pata, marca da pata de onça nós vimos hoje.
valeu a pena essa saída. Como sempre vale a pena, né? Bom, meus amigos queridos do canal, visitantes que por aqui passam, estamos indo para nossa casa. Bom, quando eu falo casa, eu quero dizer a casa do Josué, onde nós estamos hospedados. O pessoal está indo lá na frente, eu fiquei um pouquinho para trás para dar uma limpadinha na câmera aqui. E já fico agradecido a Deus por essa oportunidade que Ele nos concedeu e temos passado esse tempo juntos aqui nesse mato, na beira dessa água abençoada. O que foi, Madalena? Você está fazendo aí, nega? Eu queria aumentar. Aí Madalena está ali querendo ir embora, querendo aumentar a alça daquela peça. Fica esperto porque tem um lado que está caindo. Olha lá. Fica esperto, do outro lado ele vai cair. Aí, ó. O pequenininho está aí dentro também? E aqui nós vamos nos despedindo, né? Agradecendo a Deus por mais essa gravação que Ele nos concedeu, por essa família abençoada, que é a família do Josué e da Janaína. E mesmo com a mão só gravando e a câmera balançando, eu fico grato a vocês pelo carinho. Lá na frente está o Josué, a Janaína e o Matheus. Já dobrando a volta. E nós estamos indo aqui, Madalena. Enquanto um tropeção aqui, vocês não reparam não, tá? Essa câmera aqui, ela é grande, ela não tem gimbal. Vamos, filha, vamos. Hã? Tá esperando o velhinho? O velhinho tá chegando. Que coisa, né? Olha que interessante, ela chega aqui, ó. Olha que sossego que a água tá, ó. E mais abaixo ali a cachoeira. É, acho que é areia, né? Bem terra, não sei. Eu não entendi isso aí também, não. Dá a impressão que isso aí é alguma coisa que é de fazer isca, viu, bem? Eu acho que é de fazer isca. Não poderia deixar de gravar essa bromélia linda. E a flor, o caule de flores que ela deu. Olha aqui, ó. Infelizmente está granulando um pouco. Mas aqui está a bromélia. Deixa eu ver uma coisa aqui. A configuração da câmera, às vezes, é muito importante. Bromélia e o caule. Quando pega qualquer luz do outro lado da imagem, ela granula. Mas aqui está a flor. Estamos chegando agora aqui na casinha onde nós fizemos nosso almoço. Preparamos nosso peixe. E cansado. Dá para perceber pela respiração, né? Abriu o carro? O senhor fez mal. Cozinhou meu cérebro. Ai. Ali agora o pessoal está fazendo um café. Aquele café é saideiro. Eu não sei como é que vai ser esse café aqui não, gente. Aí, pessoal. Enquanto isso, a gente está comendo pão com mortadela. Como é que esse café sai bom? Porque nós estamos aqui e tudo aqui para nós é válido. Portanto, tudo aqui para nós tem valor, né? Como esse bolinho. A mesa. Aquele é... A mesa que chique, ó. O bule. Coador. Garrafinha térmica tá ali. Vamos ver o que vai dar isso aí. Mas que vai dar um cafezinho de macho, vai. Kaique tá fazendo? E defumado. Café defumado. Café defumado. Café com fumaça. E por aí vai. Dona Madalena, como é que tá esse café aí, filha? Tá de rosca? Tá de rosca.
Café de rosca. Você quer café de rosca? Não, eu quero café de macho. Não cabe. Café de rosca é quando ele fica enroscado e não sai. Ah, entendi. Ai. Aqui é mais os dedinhos delicados da Madalena. Peguei um que tava quente. Olha o Matheus. O Matheus tá se matando ali atrás. Ó. Eu faço umas graças, o Matheus ri. Você tá pagando, Kaique. Tá bom, Madalena. Coice aí logo. Nossa, que avexamento. Que desespero. Que desespero pra tomar um café, meu Deus. Dois. E foi que ia morar no meio da mata ainda, se acabar o pó. Como é que é? Você vai cozinhar o café? Não pode cozinhar o café. Café não se cozinha. O café, quando ele começa a formar a borda, a coroa da borda, você tem que parar. Esquece a cabeça, não. Tem com ele. Precisar, né? Com a minha. Café cozido é a pior tristeza que tem. Derramando aqui. Você não sabe disso, né? Você tá dando risada, mas você não sabe disso, né? Pesquisa lá, depois você vê. Você tá certo? Você pesquisa lá o que é o café cozido e o café no ponto. Bebe café com leite de jeito. Bebe café com leite, bebe café com Nescau. Ah, mas você é rico, né? Rico não é pra comprar Nescau. Mano. Olha lá. Pra gostar do café. Será que eles tomando? Se você não tá com não, não é, o Matheus toma o meu café, ele toma. Não vai lá. Ele toma. Vou pegar primeiro na barriga, foi pior que aquele dia, agora que é melhor, né? Quase Maria que eu vim, vou até aceitar. Eu quero pendurar a tarrafa no rio, não vai passar nada lá pra baixo também. Tem muita coisa pra você cortar isso. Esse filmar, depois você filma aí. Só Deus na misericórdia, vai dar tudo preso. Vai dar. Por quê? O que aconteceu? Não, é que eu falei da tarrafa. Ah não, tarrafa ninguém vai usar a tarrafa não. Você colocar mais um pouquinho. Eu falei de uma, vou levar mais um quarto também. Olha o cafezinho da bolha. Falei duas vezes, você vai lá. Falou o quê? Ô, Circinho. Oi. O café aí tá bom? Bom, o cheiro tava de cheiro de café. E o gosto? E aí, como é que tá? Tá amargo? O gosto tá... de café. Gosto de tá café. Bom? Tá bom. Café é paulista mesmo. Bom. Tá bom. Mas tem ninguém paulista aqui, tudo mineiro? Tá bom, Josué? A rua, que delícia. Vamos lá na rua, né? Não costumei fazer esse negócio, agora eu perdi aqui. Café é duas, não bebo mais. Agora só dá assim. Ó, Madalê. Pra trás. Tô perdida com esse menino. Ô, Madalê. Como é que é? Quem vai querer comer bolachinha? Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vassourinha de bruxa. Eu vou varrendo, eu vou varrendo. Não, minha rendite vai atacar. Ah, como é que eu abro aqui, ó? Abri, filma, abre aqui, Matheus. Abri, Matheus. Eu não sei abrir essa. Não, mas nem pra isso ele serve, tá louco. Vai abrir de uma vez que vai cair tudo pra fora. Eu trabalhei empacotando batata frita. Não, empacotando, respeita, não é despacotando. Respeita, meu mandato. Olha, serviram café pra todo mundo, menos pra mim, tá vendo? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha, nem deram café pra mim. Moe aí, não tem frescura, não. Isso. Quem vai servir café pra mim? Eu sirvo. Não vai, serve aí, ó, fazendo favor. Mozarote. Nossa, vai servir ou vai filmar? Tem que servir você, né? Então serve. Ó, o copo seu é especial, né? É. É pouquinho, né? Porque, ó, eu nem tomo café, viu, gente? Mas tô vindo pra cá e tô quase ficando mineira. Mineira, assim, da raça mesmo. É da gema, não é? Não, ataca nós. Ela ataca nós. Cícero! Ela vai de lavado que mais nós tudo. Cícero! Eu tive medo de mamangava, não vai ser hoje que eu vou ter, não. O Cícero é louco. Lavando o trem no rio, como antigamente. Mas eu não tô vendo o trem, não. Cadê o trem? Olha o trem. Mineiro, qualquer coisinha, é trem. O trem vai passar. E o Kaique tá lá embaixo, olha o Kaique lá. Lavando a mão dele, porque ele pegou na panela ali, a panela protegeu a mão dele, pegou um sabão e foi lavar a mão lá. O tamanhozinho que você tem aí é o trem. Tem de carvão, hein? Tem de carvão, filho.